tá de moto hoje. Tá com as máquinas aqui. Tá alagado aqui, ó. Então agora aqui, ó. Então, pra fazer um pão aqui, ó, tem um pouco aqui de fermento biológico seco aqui, ó. E se você não tiver panela, você pode pôr uma pedra em cima da fogueira e assar em cima da pedra também. E aí pessoal, tudo bom? Eu sou o Rodrigo, aqui no canal Por Trilhas. Hoje a gente vai fazer uma coisa diferente. Eu com meu amigo Ronaldo aqui, a gente tá indo pescar um peixinho aí numa represa. A gente tá de moto hoje, tá com as máquinas aqui. E acompanha aí nossa pescaria aí. Daqui a pouco a gente tá chegando na represa lá. Vamos lá, segue com a gente. Pessoal, beleza? A gente tá seguindo essa estrada aqui, ó. Só que a água tá por cima aqui. Eu até passo com a moto. E aí? Eu não vou arriscar. Não vai arriscar não? Não. A gente vai dar uma tentada aqui, ver se não sai umas traíras aqui, ó. Tá alagado aqui, ó. Então vamos ver se sai umas trairinhas, a gente consegue lançar ali também, ó. Então vamos dar uma tentada aqui, vamos ver o que sai. Bora lá. Montar o equipamento. O Ronaldo vai tentar aqui, ó, com um frogzinho. Na estrada aqui, ó. Vamos ver o que sai aqui, ó. Já lá na frente, ó. Ah. Deu duas batidas ali, ó. Eu joguei de novo, bateu de novo, ela pegou e levou para da árvore. Mas será que pegou? Onde tá? Ali, ó. Ah, puxa. Ah, vai estourar. Juro, bateu, cara. Assim mesmo? Puxa pela linha. Solta a linha e vem puxando com a mão. Solta. Ah, não acredito que eu perdi essa, cara. Eu não acredito, cara. Olha lá a batida ali também, ó. Vai cortar minha mão, caralho. Olha lá o peixão pra fora, cara. Hã? Peixe pra fora da água ali, ó. Ah, estourou. Estourou mesmo? Estourou. Tem outro aí? Puta, pior que eu não trouxe muito sapinho, não. É, pessoal, o projeto Traíra acabou. Perdeu 3 iscas ali, ó. Linha podre.
Perdeu 3 iscas artificial e perdeu um lambari ainda. Agora o negócio é fazer uma comidinha agora. Vamos ali, fogareiro. Lá levando peixe. Aí, pessoal. Fogareirinho a lenha. Marmitinha aqui, ó. Aí, pessoal, como eu falei no outro vídeo, a marmitinha é grande, ó. Cabe aqui, ó. Meio quilo de linguiça apimentadinha aqui, ó. Vamos fazer ela frita agora. Vamos lá, vamos acender o fogareiro. Pessoal, agora a gente vai acender aqui o fogo usando, deixa eu ver onde está aqui, meu kit fogo. Aqui, ó, vamos acender com tecido carbonizado e pederneira. Tá aqui, ó, guardada. Tecidozinho aqui, ó, carbonizado. Tem o vídeo aí, ó, no card ensinando a fazer. Pederneira. E vamos ver se a gente consegue fazer um fogo agora aqui, ó. Ó, pode ver que já pegou fogo no tecido. Agora eu peguei esse capinzinho ali, vamos ver se ele acende. Aí, pessoal, fogo. Vou colocar aqui agora os gravetinhos. Aí, pessoal, agora fogo feito. Só alimentar ele aqui por baixo. E vamos colocar a linguiça para fritar aqui. Aí, pessoalzinho, ó, linguiça de pernil apimentada. Panela. Foguinho aqui, ó, fogareirinho, a lenha. E agora é só esperar o bichinho fritar aqui. Vamos pegar e jogar um fio de óleo aí para ajudar a gente. E ó, pessoal, lixo é para voltar para casa, hein? Não é para deixar no mato não, ó. Então, isso que a gente vai guardar, põe na sacolinha e leva embora. É, pessoal, quando a gente espera peixe, espera comida ali. Cafezinho, Ronaldo? Um golinho aí. Aí sim. O café do Ronaldo aqui é tradicional aqui. Puta, gostosinho. Tá quente. Você fez agora ou não? Do café? Fiz agora. Dá uma
pra dar uma enganada, né? Só pra esquentar. Lindo lugar, não, cara? Olha que paz, cara. Eu tentaria aqui tranquilamente. Pessoal, a linguiça tá pronta. Agora a gente vai tentar fazer um pão aí, ó. Improvisado. No estilo pão caçador. Vamos começar aí. Ó, pra fazer um pão aqui, ó. Tem um pouco aqui de fermento biológico seco aqui, ó. Um pouquinho de fermento aqui, ó, no copo. Cadê? Um pouquinho de fermento. Não muito, que a gente não vai fazer muito. Pega agora aqui, ó. Adiciona um pouquinho de açúcar. Um pouquinho de açúcar para ajudar a dissolver. Dá uma mexidinha agora aí, Ronaldo. Mexe, não, mexe primeiro. Espera aqui. Uma colher para você aqui. Mexer um pouquinho para dar uma misturada. Ele ajuda a dissolver. Vou tomar de perto aqui, peraí. Ó, ele ajuda a dissolver o fermento. Agora põe na farinha aí. Põe um pouquinho, abre um pouco a massa aí. Um pouquinho de óleo. Dá uma mexida. Cadê a vasilhinha que tava o fermento? Põe um pouco de água aqui pra gente usar tudo que tem aqui dentro. Pode pôr. Aí, tá bom. E agora a gente vai adicionando água aos poucos aí pra ele ir mexendo o pão. Aí, pessoal, agora arrumamos uma mesa aqui, ó. Estamos sovando o pão aqui. Pega tudo que tá de farinha, solta. Aí, pessoal, um tubetezinho aqui, ó. Virou o rolo. Deixa bem fina a massa. Ficou top. Vai ficar tipo um pão sírio. É. Olha pra aí. E agora a linguiça tá pronta. Aí eu vou colocar, ó, os pãezinhos. Já põe só de cada vez, acho. Vamos ver o resultado daqui a pouco. Aí, pessoal, virar o pãozinho que a gente começou a fritar aqui, ó. Vamos ver como que tá. Ó, fritinho do outro lado, é. Top. Deixar fritando agora. Por falta de pão pra comer com uma linguicinha agora, que não vai ser. Aí, pessoal, massinha frita. Ó o somzinho. Vamos ver como que ficou aqui. Tá quente pra porra, né? Pô, pior que tá gostoso, Ronaldão. Verdade mesmo? Prova aí você. Ai, tira a prova aí. Vamos ver se o pãozinho improvisado ficou bom. Tá bem salgadinho, ficou gostoso, né? Porra, mano. Vai dar pra comer, cara. Com a linguicinha aqui, ó. Vamos Foi feito ainda Feito na raça. na banhinha da linguiça. Ó, na gordura da linguiça ainda. Puta que delícia. Pedacinho de pão com linguiça. Então aí. Tá boa? Boa. Top. A ideia foi boa, né? A linguiça apimentada.
Tem mais pão ali ainda. Vamos virar esse pão aqui. Nossa, esse aqui ficou top, hein? Tá de cima, deixa. Só pra dar uma olhadinha, ó. Vira também. Vamos continuar fritando os pãozinhos aqui pra comer aqui, pessoal. Lenha no fogareiro. E vambora. Pãozinho com linguiça. Vamos, pessoal, nessa. Só pra... Agora são que horas? Agora são 6h30. Fritando mais um pãozinho. Aqui, ó. Linguicinha, pãozinho aqui também. Agora é comer. Não saiu peixe. Não saiu peixe, mas se divertimos aqui. Olha, pessoal, as últimas cenas aí, ó, do acampamento aí, da nossa vinda hoje. Não foi bem o acampamento, foi mais passar um dia aí pescando. Pãozinho. Virar o último pão, cadê? Opa. Virar o último pão. Deixa eu posicionar aí. Ó. Segura lá, pô. Virar o último pãozinho. Esse aqui, ó. Os dois últimos pedaços. Ó, pessoal, o pãozinho, a receitinha dele é fácil. Farinha. Farinha tá aqui, ó. Um pouco de óleo. Um pouco de fermento biológico em pó. Açúcar para dissolver. Ó o pãozinho, ó. Açúcar para dissolver o fermento. E um pouco de sal. Tá feito, ó. Um pouco de força de vontade. É. E se você não tiver panela, você pode pôr uma pedra em cima da fogueira e assar em cima da pedra também, pessoal. É uma opção aí. Beleza? Valeu, pessoal, por assistir o vídeo aí. Esse foi mais um dia aí, aventurando aí pela mata aí, pescando. Não saiu muito peixe hoje, mas saiu uma linguiça apimentada, um pão na fogueira aí, na frigideira. É isso aí, deixa seu like, se inscreve no canal e até a próxima.